louvando a Deus, agradecendo, né? Já quero agradecer a Deus por estar aqui. A irmã Vera Cavalcante, né, que é a nossa coordenadora, irmã Célia, e os irmãos, né, que estão aqui, os ministros da Palavra de Deus, que apoiam esse trabalho das crianças. As crianças são a igreja de hoje e o adulto de amanhã. Isso a gente tem que saber que Deus está aqui. Então, vocês já louvaram muito, já cantaram, né, já adoraram a Deus, mas eu queria que vocês cantassem assim comigo, assim, ó. Deixa eu pegar aqui. Vou começar a abrir minha mala, tá bom? A mala da história. Vocês vão cantar assim comigo. Lava o meu coração, Jesus. Lava o meu coração, Jesus. Repitam. Lava o meu coração, Jesus. Lava o meu coração, Jesus. Agora. Lava, lava, lava. Lava o meu coração. Lava, lava, lava. Lava o meu coração. Põe a mão no coração. Feche os olhos e digam assim: Senhor Jesus, eu estou aqui nesta noite. Eu quero ouvir a tua voz no meu coração. Amém. Muito bem. Olha, eu trouxe aqui 2 caixas. Eu acho que... Duas caixas. Obrigada. Essa caixa é feia ou é bonita? E essa? É feia? Se vocês fossem escolher, qual a caixa que vocês escolheriam? Essa? Eu não acredito. Pastor, seja sincero, o senhor escolheria qual caixa? Essa ou essa? Não tem que pensar não, escolheria essa ou essa? Essa. Seja sincero, vocês escolheriam essa ou essa? Essa? Só porque o pastor escolheu? Foi. O pastor, vocês tinham escolhido a feia, agora escolheram a bonita. Quem escolhe a bonita? Levanta a mão. Quem quer a bonita? Você. Vem aqui. Essa pequenininha. Vem aqui. Vai ver o que tem dentro da minha caixa, bonita. Vamos ver o que tem dentro da caixa. Segura aqui, fica aqui, do meu lado. Fica aqui. Você é muito linda. Segura isso. Aqui vocês são crianças que vieram. Quem veio pela primeira vez, levante a mão. Aqui, pela primeira vez. Muito bem. Você, vem aqui. Sim, você. Não tem opção. Ela escolheu a bonita, você vai ficar com a feia. Tudo certo? Ou você não quer? Quer a feia? Então fica aqui. Isso. Pronto, agora a gente vai descobrir o que tem dentro da bonita e o que tem dentro da feia. Tá bom? Você quer saber? Vamos lá. Abre. Mostra. O que tem? Nada. Aí aqui, vamos ver. O que tem? O quê? Um chocolate. Pode sentar, guarde no bolso. Opa, me dê minha caixa. Guarde no bolso, não pode comer dentro da igreja. Pronto, obrigada. Não tem nada para você na caixa. Pronto, pode sentar.
Obrigada a vocês que vieram aqui como voluntários, né? Tá vendo? Escolheram a caixa. Quem escolheu a caixa bonita, tá vendo, pastor? Não tem nada na caixa. Bom, pensando assim, quem trouxe a Bíblia? Muito bem. Eu vou contar uma história que está na Bíblia. Não é uma história inventada. É uma história da Bíblia, certo? E essa história é uma história que eu gosto muito. E quero já contar para vocês que esse menino passou por isso. Mas antes eu quero dizer o seguinte. Ele foi rei. Esse menino foi rei. Mas vamos descobrir o que aconteceu com ele. Olha só, cadê meu bebê? Eu tenho um bebê aqui, ó. Na história que eu vou contar, tem um bebê. Esse bebê pertencia a uma mãe que não podia ter filho. Ela era uma mulher que sofria muito e chorava muito, mas um dia ela falou com Deus, orou a Deus e Deus lhe deu um bebê. E ela balançava o seu bebê, ela cuidava desse bebê com muito carinho. Sabe quando foi que ela teve esse bebê? Quando ela orou a Deus. Sabe como foi que aconteceu? Ela estava no templo, muito triste, chorando na igreja, pedindo a Deus. E o sacerdote, que era o pastor, como se fosse o pastor, começou a julgar essa mãe. Ah, você está embriagada? Ela, não, meu senhor, eu estou triste porque eu não posso ter bebê. Ah, você pode ir que Deus vai lhe dar um bebê. E Deus deu um bebê a Ana. E Ana teve um menino Samuel. E agora a Ana tinha um bebezinho no braço. Ela acalentava Samuel quando ele chorava. Esse bebê, ela cuidava dele com muito carinho. Ana chorava, mas agora Ana estava feliz. E cuidava do bebê. Ela cuidava com muito carinho. Porque Deus lhe deu. Ana orou e Deus lhe deu um bebê. Na casa de Ana, o choro de Ana agora não tinha mais. Agora era o choro do bebezinho. E ele ficava quietinho. E ele cresceu. Ela amamentava ele. Ele comia, ficava satisfeito. E o bebê foi crescendo. O bebê cresceu. Não estava mais tomando leitinho. Já podia comer. E Ana agora foi levar ele para o templo, para a casa de Deus. E entregou Samuel ao Senhor. Consagrou Samuel na casa do Senhor. E Samuel estava morando na casa de Deus. Só que Samuel era especial. Samuel foi crescendo, ele foi morar como se fosse aqui. Morar na casa do pastor. Agora Samuel estava cuidando de tudo. Samuel cuidava dos bancos, Samuel cuidava de tudo, zelava tudo. E ele foi crescendo. E um dia, Samuel estava dormindo, quase dormindo, já tinha quase desligando as luzes. E aí, ele ouviu uma voz que lhe chamou. Samuel, Samuel. E ele correu. E foi até onde estava o profeta Eli, onde ele cuidava. E disse assim. Me chamou ele. Eli olhou para Samuel e disse, não, Samuel, eu não lhe chamei. Vá dormir. Vai para ali. E Samuel foi. Vai se deitar, Samuel. Eli já estava bem velho, mas Samuel cuidava dele com muito zelo. Era atencioso, era obediente. Quando ouvia a primeira vez, ele corria e atendia. E ele estava quase dormindo.
quando de repente ele escuta a voz novamente. Samuel, E Samuel. ele corre até ali, e ele corre. Me chamou ele. Não, Samuel, eu não lhe chamei. Vá dormir, Samuel. E Samuel volta. E Eli ficou assim, imagino eu pensando, o que está acontecendo? Samuel está pensando que eu estou lhe chamando. E Samuel ficou pensando, Eli me chamou. Eu ouvi. E foi quase dormindo, chamou a voz novamente de Samuel, muito forte. Samuel, Samuel. E Samuel ali me chamou e deu uma carreira, foi até ali e disse assim, corre Samuel, corre. Me chamou ele. Aí Eli olhou assim e disse, essa voz eu conheço. E eu tenho que ensinar esse menino a responder a essa voz. Essa é a voz de Deus. É a voz que fala comigo. E agora ele quer falar com ele. E aí sabe o que ele disse? Samuel, você se deita. E se você ouvir novamente a voz, você vai dizer assim, fala, Senhor, que o teu servo ouve. Aleluia. Vai, Samuel. E Samuel, agora, crianças, Samuel tem uma resposta para a voz. Estava agora Samuel lá. Samuel não ficava em celular, não tinha celular. Mas na hora de dormir não pode ficar com o celular que não consegue dormir. A cabeça não dorme, tem que desligar o celular mais cedo. Mas Samuel não tinha, porque ele era consagrado ao Senhor, ele queria ouvir agora uma voz especial. Ele estava sempre atento, porque ele era consagrado a Deus. Porque as crianças consagradas ao Senhor, elas são diferentes, elas são especiais. Quem é consagrado ao Senhor é diferente, age diferente, pensa diferente, tem atitude diferente. E Samuel estava lá, agora esperando, e uma resposta na ponta da língua. Não era de desaforo, não. Era uma resposta especial para uma voz especial. E a voz chama novamente Samuel. Samuel, Samuel. Agora Samuel vai dar uma resposta especial a essa voz especial. Fala, Senhor, que teu servo te ouve. Vamos dizer? Todo mundo? 1, 2, 3. Isso está aqui, ó. 1 Samuel, capítulo 3. É a história bíblica. Deus falou com Samuel ainda quando ele era criança. Deus consagrou Samuel para uma grande missão. Deus disse a Samuel que ele ia ser, ó. Agora, Eli não ia mais ser o pastor, porque Eli estava desobedecendo, estava deixando os filhos fazer o que queria. Deus já tinha falado com Eli, o profeta grande não estava mais obedecendo, Deus estava consagrando o profeta pequeno. Aleluia. Deus consagra, Deus fala com criança. E Deus disse assim, Samuel, diga a Eli que ele não vai mais viver, nem ele, nem a família dele. Um segredo muito forte que Samuel estava recebendo. Mas naquele dia, Deus estava dizendo, você agora é repita comigo, você agora é você agora é Isso, Deus consagrou Samuel a profeta. Qual é a criança que quer ser profeta de Deus? Profetizas e profetas de Deus para falar as coisas de Deus. Nessa noite, Deus está convidando para consagrar. Pode ir, Samuel, muito obrigado, mas você ainda vai voltar. E Samuel cresceu. Agora Samuel não era só profeta. 3 coisas Deus consagrou Samuel, quem sabe? Diga aí. Ele era profeta,
Pessoa inteligente, viu? 1, 2, 3. Muito bem. Foi o único que foi profeta, sacerdote e juiz. Deus deu a ele, ainda criança, esses dons e ele dedicou-se, ele entregou sua vida a ouvir o Senhor. E chegou um tempo que ele já estava grande, que tinha um rei que tinha sido consagrado, o rei Saul, que também estava desobedecendo, e Deus falou com ele. Disse assim: Samuel, o rei Saul está desobedecendo, não quero mais que ele seja rei, e agora eu quero que você consagre um rei. Agora estava sendo consagrado outro tão pequeno quanto ele, um pouco maior. Ele era menor, esse era um pouco maior, mas ainda não tinha maturidade, ainda não era grande o suficiente para assumir uma responsabilidade tão grande para ser um rei. Já imaginou um rei dominar tudo? Ele foi rei. E aí Samuel disse: Senhor, esse rei, ele está muito malvado. Eu queria fazer um combinado. Vocês vão para onde? Espera um pouquinho, meu amor. Ok? Eu conheço, Geórgia. Fica aí, em nome de Jesus. Todo mundo vai fazer um combinado comigo. Água e banheiro só depois. Combinado? Não vão morrer. Ok? Pronto. E aí, o rei, né, que estava mal. Como era o nome do rei que estava mal? Rei Sá? Rei Sá? E Deus estava querendo consagrar um rei. Vá na casa de Jessé. Jessé era um homem que tinha 8 filhos. Ele disse: vá na casa de Jessé e consagre um, que lá eu estou escolhendo um rei. E aí, foi o segredo da caixa. Vou entrar no segredo da caixa. Quando Samuel chegou na casa de Jessé, com a estratégia de Deus, que o rei não podia saber, ele foi lá e viu os filhos. A primeira coisa que ele viu foi um dos filhos bonitos, grande, alto. Ele disse: deve ser esse o rei. Porque para governar tem que ser forte, tem que ser alto, tem que ser cheio de vigor. Quando ele ia dizer, Deus disse a ele: não, Samuel, esse não. Esse não. Esse aí é só uma capa. Esse aí é vá? Esse aí é vá? Deus conhece o que está dentro. Dentro do quê? Do coração. Deus conhece. Só Deus pode abrir e ver a porta do nosso coração. Só Deus vê o que está por dentro. E ele sabia que aquele homem alto e forte, Abinadab e tantos outros irmãos de Davi, não seriam o rei. E aí passou os 7. E Deus disse: não é esse, não é esse, não é esse. Todos esses seriam o quê? Caixa. O que é caixa vazia? Aqui não tem nada. As pessoas que não são obedientes, as pessoas que falam mal do outro, as pessoas que são invejosas, esse é o que tem a caixa vazia. A caixa vazia são os que desobedecem a Deus, que tem o coração assim, ó. Vou mostrar para vocês. Quem desobedece a Deus fica com o coração sujo. Pensamento mau, mentiras.
Mas Deus conhece o coração. Deus nos escolheu. Ele escolheu Davi. E Ele nos escolhe. Ele diz assim, Jesus disse, não foi você que escolheu a você mesmo, eu escolhi você para você ser um discípulo, para você falar do meu amor, para você ser uma pessoa especial que faz a diferença. E aí, quando Samuel, vem cá Samuel estava lá na casa de Jessé para consagrar um dos filhos de Jessé. Disse assim, tem ainda filhos? Ainda tem filhos? Ele disse, tem um pequenininho que está lá no campo, cuidando das ovelhas. Cadê as ovelhas? Vou desmontar aqui. Olha, Davi fazia o quê? Cuidava das... Cadê Davi? Vem cá, Davi. Davi com cajado, vem cá. Davi fazia uma coisa diferente. Vem cá, Davi. Segura teu cajado e tua... O que Davi fazia quando ele estava lá no campo, cuidando do quê? Ele tinha um cajado para cuidar das ovelhas, mas ele tinha outra coisa, que era a harpa. Porque Davi não era desocupado. Enquanto as ovelhas ficavam comendo, ele ficava falando com Deus. Ele ficava adorando a Deus. A mente de Davi era cheia de Deus. Ele falava, o Senhor é o meu pastor e nada me faltará. O Senhor é o meu pastor. Vamos repetir comigo. O Senhor é o meu pastor e nada me faltará. Ele cantava, ele adorava a Deus. E aí, quando ele chegou junto de Samuel, sabe o que Deus disse? É esse Samuel. Aleluia. É esse que você vai consagrar. Se ajoelhe, Davi. Davi se ajoelhou, coloca as mãos assim para ele, estenda as mãos, colocou o azeite e consagrou ele rei. Sabe o que aconteceu na hora? A Bíblia diz, sabe o que, crianças? Sabe o que aconteceu na hora quando Samuel colocou o azeite sobre Davi? Sabe o que aconteceu? Ele foi cheio do Espírito de Deus. Aleluia. Ele não podia governar, mas ele recebeu a autoridade de Deus. A partir daquele momento, ele não andava mais só, mas estava com o poder de Deus. Porque criança consagrada é cheia do poder de Deus, é cheia do Espírito de Deus e faz a diferença. E agora, fique em pé. Samuel ouviu a voz de Deus e agora Davi foi consagrado ao Senhor. Davi agora era servo de Deus, servo com a missão de ser o quê? Rei. Agora Samuel, pode sair, que eu vou colocar aqui uma missão. Olha, Davi, olha para que Deus chamou Davi. Para que Deus chamou Davi? Davi agora estava trocando o cajado pelo cetro. Ele agora era rei. Deus faz assim, crianças. Quando a gente é fiel ao Senhor, Deus muda a nossa história. Vocês podem entender? Aleluia. Davi agora era?
Agora tem uma coisa que ele não soltava, que era o seu instrumento de adoração a Deus. Ele foi rei, recebeu coroa, recebeu cajado, recebeu capa, recebeu o poder de Deus, mas ele era um adorador. Ele não abandonou a sua adoração a Deus. Consagrados adoram a Deus. Fiquem de pé, crianças. Eu quero cantar com vocês essa canção. As meninas aqui de sainha azul, segura Davi. Vai cantar comigo, igual a Davi cantou. Quem quer adorar a Deus? Vai colocar a mão no coração e vai dizer assim: eu quero ser igual ao rei Davi. Eu quero ser igual a Samuel, que ouviu a voz de Deus e é um adorador. Criança que adora é consagrada a Deus. Ela diz não para o pecado. O coração dela é diferente. O mal vem, mas ela diz: eu tenho Jesus. Vamos adorar assim. Dizer, como o rei Davi, quero te adorar. A igreja pode adorar comigo. As meninas também. Como o rei Davi, quero te louvar. Quem quer adorar o Senhor, fique em pé e adore. Minha alma canta a ti, Senhor, em adoração. Digno este louvor, majestade santa. Ele está aqui. Meu prazer é te dizer. Adore, crianças, ao Rei dos Reis que consagrou Davi. Diga assim: em adoração. Em adoração. Eu me rendo a ti. Eu me rendo a ti. Oh, aleluia. Tu és sorrir. Isso era o que Davi fazia, ó. Rio de águas vivas. E Davi adorava. E Davi adorava. E Davi adorava, adore. Fique em pé, igreja, por favor. E adore. Feche seus olhos, levante sua mão e diga: eu quero adorar como Davi adorou. Traz vida ao coração. Aproveite e adore. Como o rei Davi. Oh, aleluia. Eu quero te louvar. Minha alma canta a ti, Senhor, em adoração. Sinta o Espírito de Deus. Ele está aí do seu lado. Eu estou vendo ele trabalhando na família. Adore. Meu prazer é te dizer: te amo, ó Senhor. Diga assim, diga assim. Aleluia. Em adoração. Em adoração. Se curve a Deus. Ei, aleluia. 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 Eu quero dizer para vocês, eu não combinei nada com as irmãs para trazer sobre o rei Davi. Eu não combinei nada, mas Deus mandou falar sobre a adoração de Davi. E ele muda do cajado ao cetro. Ele ainda tem o poder de mudar a igreja. Crianças, adore. Adore, adore. Feche os seus olhos e diga assim: eis-me aqui. Eu quero ser consagrada, Senhor. Eu quero ser consagrado. Majestade santa. Ele está aqui.
dizer: te amo, ó Senhor. Agora, Como rei Davi, diga bem baixinho para o Senhor ouvir o Espírito Santo que está aqui. quero te louvar. Fale com o seu coração. Minha alma canta a ti, Senhor, em adoração. Oh, aleluia. Digno és de louvor, Tu és santo. majestade santa. Tu és santo, Senhor. Meu prazer é te Oh, Espírito de Deus. dizer: Toma o controle. te amo, Fala aos corações como flecha. Senhor. Como flecha, Meu prazer é te dizer: Esse coração te amo, tem perdão. Senhor. O coração de Deus. E quem tem Deus tem um coração perdoador. O amor de Deus é tão grande por nós, crianças, igreja, que Ele enviou Jesus para que tivéssemos conhecimento da verdade, perdão, um relacionamento com Jesus e esperança de morar no céu. E eu quero fazer um convite. Mas antes do convite, eu quero pedir às meninas de saia azulzinha que formem essa palavra aqui, por favor. Formem. Sabe por quê? Porque Jesus é o dono dessa festa. Jesus é o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Jesus é o que une a nossa vida a Deus. Fiquem aqui, meninas, por favor. Fique. A gente tem que ter ousadia. Agora é a hora da ousadia. A hora do convite. Como rei Davi, eu quero te louvar. Deixa eu dizer uma coisa. Só livra Davi. Só livra Davi. Minha alma canta a ti, Senhor, em adoração. Fica aí. Digno és de eu dizer. louvor. Olha, deixa eu dizer. Davi. Deus escolheu Davi. Desde o início, crianças, Deus vinha fazendo a história para enviar um. Leio aqui. Que nome é esse? Que nome é esse? Que nome é esse? Que nome é esse? Jesus. Vocês sabiam que Jesus é da linhagem de Davi? Faz parte. Os pais que Deus escolheu para Jesus vir ao mundo é da linhagem da unção do rei Davi. Davi. Ele foi escolhido criança. Samuel criança. Jesus criança foi levado no templo para ser consagrado. Quem quer ser consagrado por Deus? Criança também pode fazer a obra de Deus. Não tem isso. Não espere. Não, você é pequeno. Se você disser, Senhor, fale comigo. Eu quero fazer um convite para quem ainda está em dúvida. Aqui, ó. É especial. É de Jesus. Vinde a mim. Todos que estão cansados e sobrecarregados, e eu vos aliviarei. Quem quer que Jesus tire de você todo o mal e você seja servo de Jesus?
Quem quer? Você quer? Venha cá. Venha cá. Quer Jesus? Para Ele ser o seu Salvador? Quem quer o Salvador Jesus, vem aqui. Venha cá, meu filho. Sim? Quem levantou a mão, vem aqui. Venha. Fica aqui. Isso. Eu tinha 8 anos, mesmo de um lar cristão, eu disse a Jesus. Quem quer dizer, Jesus, seja o meu Salvador? Aqui tem alguém que quer dizer, Jesus, seja o meu Salvador? Geórgia. Geórgia. Quem tem dúvida? É hora da salvação. Rui. Eu quero chamar vocês para ser vaso de Deus. Vaso. Quem quer ser vaso de Deus, como Davi foi? Vaso de honra. Muito bem. Se ajoelhe aí as crianças para não fazer aglomeração, porque depois a irmã Vera vai reclamar. E ela tem razão, a gente está numa pandemia. Cada um. Aonde está agora? Só os que vão aceitar aqui. Vocês vão fechar os olhinhos. Se ajoelha aí, ó. Se ajoelha onde você está. Fecha os olhinhos que eu vou orar. E a igreja vai me... A gente está numa guerra, viu? Eu quero ser. Entregue-se. Senhor amado, como um vaso nas mãos do oleiro. Jesus quer transformar. Quebra minha. Entregue a sua vida a Jesus. Diga assim, Jesus, escreve o meu nome no livro da vida. Eu quero o Senhor como meu Salvador. Eu quero vencer o pecado desse mundo. Só com Jesus. Um vaso novo. Eu quero ser, Senhor amado. Você pode sentir o Espírito de Deus aqui. Como vaso nas mãos. Você que visitava e não visita mais. A pandemia ele parou. Jesus ainda é o mesmo. E faça de novo. Eu quero ser. Feche os seus olhos e fale com Deus. Eu quero ser um vaso novo. Pai, em nome de Jesus, na autoridade do Espírito Santo que o Senhor nos confere, nós estamos aqui nesta noite em uma guerra espiritual, com tantas vidas, com tantas situações. Eu não conheço os corações, mas o Senhor conhece corações de crianças, de líderes,